Agora a gente vai fazer um ajuste nesse script aqui, ó. Tá? A gente vai adicionar nesse script o play do efeito sonoro quando o play bater no logo da escola, tá? Então, vamos adicionar aqui uma variável de referência. Opa. Public search, audio search, acho, né? Audio search, escola tem áudio, tá? E aqui, quando, ó, então tá vendo aqui, ó, lembra aquele negócio da tag que a gente conversou? Ó, esse objeto aqui é justamente para ele identificar nesse if aqui, ó, quando é o objeto que o player bateu. Porque tem vários objetos, né, que dependendo do player ele pode colidir com qualquer um outro, né, mas no caso eu só vou tocar esse player, né, quando ele bater no logo da escola. Por isso que eu tenho que ter esse if aqui, ó. Eu estou identificando pela tag, tá? Então aqui nós vamos adicionar o play do efeito sonoro, tá? Play. Opa. Vírgula. E aqui dá o destroy no objeto, que é o logo da escola. Então vai ser o collision object. Vamos salvar. Abrir aqui. Esse cara que a gente vai apagar esse cara, não precisa mais, vai criar pelo código. No player, a gente vai associar o objeto, ó, tá aqui escola, vamos associar o áudio, que é esse objeto aqui. Então, ok. E pronto, vamos salvar, agora vamos executar.